Vai, vai, vai. Estou a ser flanqueado. Estás aí, cabrão. Vou-te apanhar.
Hã? Era? Fudido. Fudido. Tu e eu ali a uma altura a trocarmos isso. Foda-se. Eu não estou a chegar, vou disparar. As minhas não estão a chegar. Sei. Yeah. E eu agora vi-te assim e vi por trás. Pois, eu sei. Foda-se. Mas olha, acertei-te mesmo já com a última. Não me acertaste. Ah, não te acertei? Não me acertaste. Eu vi pum, pum, pum. Só que eu pensei que estavas muito perto por causa da pistola. Disse, dou-me como morto, porque não queria virar para trás. Sim. E